Identificar mentiras de preto é uma das minhas especialidades. É um dom. Por isso, aconselho que você não faça perder o nosso tempo e responda apenas com a verdade para que possamos terminar logo com isso. Nome, idade e nação. Sou Benedito, 50 anos, um pouco mais ou menos. Sou africano de Angola. Ocupação? Barbeiro sangrador. Nome e residência do seu senhor? Meu senhor é Deus. Sou preto forro há 10 anos e... Deixe de mentiras, preto. A primeira coisa que todo preto faz quando consegue a liberdade é calçar os pés. Eu não te vejo de sapatos. Eu sempre andei descalço. Nenhum sapato nunca me serviu. Pare de insistir na mentira e diga logo o nome do seu senhor. Ou por acaso és um preto fujão? Eis a minha carta. Eu, João Matoso, comerciante, declaro que possuo um escravo de nome Benedito, preto, de 40 anos, pouco mais, pouco menos. O dito escravo me serviu com fidelidade, prestando-me seus jornais de R$480 por dia. Mediante o pagamento de R$102.000, declaro Benedito forro e liberto. Mais de R$100.000 pela sua liberdade? Quer que eu acredite que juntou essa quantia? Eu tive ajuda. Cheguei nessas terras com 10 anos. Aos 15, meu senhor me colocou para aprender o ofício de barbeiro com o Chico Cabinda. E ele percebeu meu dom. Que dom é esse? O dom da cura. O velho Chico me ensinou a sarjar, sangrar, tirar dentes. Aprendi rápido e fui trabalhar nas ruas. Pagava meu senhor e o que sobrava era meu. Pagava R$480 de jornada e ainda conseguiu juntar mais de R$100.000 para a sua alforria. Como eu disse, eu tive ajuda de uns pretos da Irmandade. Por que eles te ajudariam? Gratidão. Eu curei muitos deles das mais pavorosas enfermidades. Vai no cartório verificar a história do preto. No período de 1808 a 1821, e mais se quiserem, até 1831, o Rio de Janeiro conheceu o maior número de chegada de escravos de sua história. Nunca chegou tanto negro no Rio de Janeiro como nesse período. E a cidade, para quem viesse de fora, tinha toda a aparência de uma grande cidade africana. Os negros dominavam as ruas. Ouvia-se nas ruas mais falar as línguas africanas do que o português. Todo mundo que aqui desembarcava sentia-se nas costas da África. E de uma África que, para nós, brancos, talvez fosse uma África, mas que para os africanos eram múltiplas Áfricas. Porque os africanos sabiam absolutamente se distinguir pelo tipo de penteado, pelas escarificações, pelas contas que portavam no pescoço, pela maneira de apregoar um produto. Então, aquilo que os estrangeiros eram incapazes de identificar, porque eles viam tudo como uma grande África, né? Os africanos, eles mesmos, através, volto a dizer, do uso do corpo como uma verdadeira tela para se identificar. Essas formas ornamentais eram uma verdadeira gramática. Ali você identificava uma viúva, você identificava uma moça em idade núbil, você identificava alguém que pertencia a uma determinada casa de santo. Havia um tipo de escravos urbano muito especial, que era o chamado escravo de ganho. Era um escravo, podia até viver num simulacro de liberdade, porque ele era posto a trabalhar para o seu senhor, tinha muitas vezes a obrigação de entregar diariamente ou semanalmente uma determinada importância de dinheiro ao seu senhor, e o resto ele podia ficar para ele próprio. Ele podia não morar na casa do senhor, às vezes morava, outras vezes não. Podia morar num local próprio com outros escravos de ganho e se organizava numa espécie de cooperativa de escravos de ganho. Parece que a sua carta está registrada em cartório, Benedito, e você de fato é forro, como diz. Mas não vai escapar da devassa. O seu compromisso com a verdade ainda continua. Sim, senhor.
Você diz que é barbeiro sangrador, certo? Sim. Para exercer a função de barbeiro sangrador, você precisa da autorização da fisicatura mor? Sim, senhor. Eu prestei exames na fisicatura. Tive que discorrer sobre as 42 veias que podem ser sangradas. 18 na cabeça, 12 nos braços e 12 nos pés. Tive que discorrer, por exemplo, que as veias atrás das orelhas são sangradas para curar catarros antigos e chagas na cabeça. O sangramento embaixo da língua é para dores de garganta. Não foi fácil, senhor, mas fui aceito. E quanto às ervas e plantas que encontramos em sua loja? São para fazer as minhas mesinhas? Barbeiros sangradores só podem fazer sangrias e deitar bichas, Benedito. Não podem receitar remédios. Senhor, eu não sou apenas um sangrador. Eu também sou um curandeiro autorizado. Eu posso aplicar em meus pacientes tisanas, ungüentos, cataplasmas. O senhor pode verificar na fisicatura. A história do Brasil foi absolutamente transformada com a vinda da corte, que gerou um processo de independência muito, muito distinto, que gerou o regime monárquico no Brasil. De alguma maneira, explica o não desmembramento do território. Hoje, as crianças naturalizam os mapas, mas se a gente for ler mapas, que eu sugiro que a gente deve ler mapas, causa espanto o tamanho do Brasil em relação à América Latina até hoje em dia. Ou seja, a vinda da família real, de fato, revolucionou a história futura do país. Em um ano, foi necessário dotar a colônia de uma série de instituições que ela absolutamente não tinha, né? A famosa mudança da metrópole, mesmo que transitória, gerou uma espécie de, como diziam os jornais mais satíricos da época, uma espécie de banho de civilização, né? Ou seja, era preciso trazer o tesouro, o exército, a justiça, a casa da moeda, todos os elementos que, nesse momento, faziam novo sentido nesse lugar chamado Rio de Janeiro. Senhor, a autorização é verdadeira. Parece que o Preto é sangrador competente. Ele foi muito elogiado na fisicatura mor. Eu não sei mais o que perguntar. O Preto parece que não tem nada para esconder. O autor da denúncia ainda não chegou? Não, senhor. Ah, Benedito, Benedito. Por que nós não terminamos logo com isso? Você quer ir embora daqui, não quer? Eu quero também, senhor. Aliás, eu nem sei por que eu estou aqui. Mas vai saber. Semana passada, lembra? Segunda-feira, o que é que você fez? O de sempre. Tratei meus clientes com Ivo e Vicente. Quem são o Ivo e Vicente? Vicente é um crioulo escravo meu. E Ivo é de Luanda, um aprendiz. Seu senhor o colocou em minha loja para aprender o ofício. Depois será alugado para sangrar em navios negreiros. Calma. Calma, segura. Calma, calma, calma. Ah, esse aqui. Esse aqui. Calma, segura, segura, segura. Ah, peguei. Segunda-feira começou como tantas outras. Olá, seu Afonso. Como vai? Nada bem, seu Benedito. O problema é minha dor nas costas. Também foram anos carregando grãos e sujeiteiras. Ah, agora você tem os seus escravos para fazer o serviço pesado. Graças a Deus. Mas não se preocupe.
Vou colocar umas ventosas aqui e você vai se sentir bem. Com a vinda da família real para cá, vários órgãos burocráticos, administrativos, foram transferidos para o Rio de Janeiro. Alguns foram recriados, que é o caso da Fisicatura Mor. Né? E a Fisicatura Mor era o órgão responsável por normatizar, regulamentar e fiscalizar tudo que tivesse a ver com saúde pública, inclusive o exercício das artes de curar. O médico era aquele que estava no topo dessa hierarquia, era aquele que tinha mais prerrogativas. Né? E o curandeiro era aquele que tinha, junto com sangrador, a parteira, eram os menos prestigiados dentro dessa hierarquia oficial, né? Desse ponto de vista oficial, das artes de curar. Primeiro, você passa a pedra no local afetado. A faca. Depois, você faz um pequeno corte. Chifre. Aí depois você vem com esse chifre aqui, ó. Atendemos nossos clientes de sempre, como o Lourenço, liberto carregador de liteiras. Hoje é dono do seu próprio negócio. Aluga escravos para carregarem cadeirinhas e liteiras. Está ganhando muito dinheiro. Tá vendo? É fácil. Atendemos também o Afonso, um preto da Guiné que acabou de chegar a estas terras e não se conforma com a nova vida. A todo momento tenta fugir. O resultado é que sofre nas mãos do seu senhor. As chibatadas e os castigos são diários. Agora, o pobre decidiu que fugirá para um quilombo, lá para os lados da lagoa. Foi nessa hora que a Maria apareceu. Muito aflita, a mucama me pediu para ir olhar o seu patrão João Alencar, um português da corte do rei que havia sentido fortes dores no corpo há algumas semanas. Há 2 dias, o português já nem levantava da cama ou abria os olhos e nenhum médico conseguia curá-lo. No caso dos sangradores, uma atividade, né, uma prática super importante na época, né, e era prescrita pelos médicos, pelos cirurgiões, mas quem executava, em geral, essa atividade era escravos e os forros. Né, e a maior parte desses escravos e forros eram africanos ou descendentes de africanos. Agora, também é interessante não só pensar esse ofício como um ofício que era relegado aos escravos e aos forros. É interessante pensar também esse ofício como uma escolha dos escravos e dos forros por um ofício que pudesse fazer com que eles melhorassem de vida. A gente observa casos de escravos que aprenderam a arte de sangria porque os seus proprietários encaminharam para que eles aprendessem, né? E eles começaram a atuar como escravos de ganho, né? Indo para a rua, para as praças, ganhando um dinheiro, né? Acumulando pecúlio. E ao longo de determinado tempo, né? Depois de alguns anos, ele conseguia comprar a sua liberdade. Dona Ana, seu Benedito. Dona Ana, terei que fazer uma sangria, desviando o fluxo sanguíneo para o lado oposto, evitando assim um derrame na parte afetada. Depois, deitarei bichas.
O corte não pode ser profundo para não atingir a artéria ou nervo. Dona Ana, as bichas ficam paradas chupando sangue. Quando elas ficarem gordas, elas caem sozinhas. Com esse tratamento, ele já vai se sentir melhor. Mas se as dores voltarem, é só me chamar. Muito obrigada, seu Benedito. Por favor. Eu quem agradeço. Senhor, o homem chegou. Ah. Benedito, conhece o senhor João de Alencar? Claro. E vejo que o tratamento está dando certo. Mas vejo também que as dores começam a voltar. É melhor deitarmos bicha novamente. Jamais deixaria esse feiticeiro colocar as mãos em mim novamente. Por favor, conte-nos o que houve. No dia seguinte à visita do preto, eu realmente comecei a melhorar. Consegui andar sem bengala, me senti novo, recuperado. Minha esposa então me contou quem foi o responsável pela minha melhora. Homem de Deus que sou, decidi então que deveria recompensá-lo financeiramente. Depois de acender 50 velas brancas na candelária, fui até a sua loja. Nós vivemos uma sociedade laica e nos esquecemos do papel da religião nesse período. É sempre bom lembrar que, durante muitos séculos, as horas do dia não eram marcadas pelo relógio, mas sim pelo sino da igreja que tocava. A cidade acordava ao som não só de um disparo de um canhão que era, enfim, detonado aqui na Ilha das Cobras, mas também o bimbalhar dos sinos. Os próprios serviços que eram prestados na cidade, por exemplo, as negras que ofereciam pão de ló ou os negros que ofereciam água, dependiam de um toque do sino que vinha da igreja. As pessoas não bocejavam jamais sem fazer o sinal da cruz, porque temiam que o demônio entrasse pela boca delas. Ao meio-dia era o momento também que ninguém bocejava, porque era o momento em que o demônio se soltava. Às 6 horas da tarde, as pessoas se postavam em qualquer frontispício de igreja, justamente para rezar as ave-marias. Então, era um universo banhado pelo religioso. Nós hoje nos afastamos disso, não sabemos mais qual é o significado religioso. Então, é óbvio que num clima de absoluta religiosidade, um clima onde as pessoas acreditavam que bem e mal existiam, e que o demônio tinha endereço, podia ser localizado, é óbvio que alguém ser curado por um calunduzeiro devia suscitar alguma forma de reação.
O que se descreve quando se fala em Kalundu são práticas mágicas, cultos, com que você tem presença de dança, de música, batuque, tambores, atabaques. E as descrições são sempre muito cheias de preconceito e de muito da visão branca sobre aquele tipo de prática. Então, muitas vezes, as práticas religiosas dos africanos são consideradas práticas de feitiçaria. Isso é considerado crime na colônia, tanto pelo Código Civil, né, pelas ordenações filipinas, como pelo Tribunal Eclesiástico. Então, prática de feitiçaria, adivinhações, pacto diabólico, adoração ao demônio, as mais variadas atividades são consideradas crime e são severamente punidas, né? Prática de feitiçaria, especificamente, é punida com morte, né? Pena de morte. Há uma aura de mistério em torno dos africanos desde sempre, desde o começo da escravidão. O temor de que eles saibam manipular espíritos ou de que eles saibam manipular venenos, que eles possam ser muito perigosos. Sempre houve um grande temor em relação ao conhecimento, tanto sobrenatural quanto ao conhecimento de ervas e de venenos que os africanos possuiriam. Então sempre se associou, desde a colônia, se associou muito à prática de magia, de feitiçaria, de envenenamentos aos africanos. E aos escravos, claro, porque os africanos eram escravos na colônia. Preto ingrato foi retirado do mundo selvagem para ser um homem civilizado, cristão, mas prefere ser um boçal, adorador do diabo. Minha cura é fruto de feitiçaria. Antes tivesse permanecido doente nas mãos de Deus do que são nas mãos do diabo. Eu não sou feiticeiro. Algumas doenças são causadas por espíritos malévolos e para curá-las, eu conto com o meu conhecimento e com a ajuda de Deus, jamais do diabo. Eu vi com os meus próprios olhos você em transe com o diabo. Eu sofro dessa doença, é o Kalundu. É uma doença. Quando eu vejo alguém com esse feitiço, seja branco ou seja preto, eu perco meu juízo. Ventos da adivinhação sopram em meus ouvidos quais mesinhas devo fazer. Pode ser uma beberagem de ervas ou de vinho ou papas de farinha. Eu só recobro meu juízo quando curo as pessoas dessa mandinga. Você considera isso uma doença? Doença? Isso é feitiçaria. É a doença do Kalundu. A primeira vez foi durante uma missa, anos atrás. Eu caí como se fosse morto. E atravessei para um outro lado do rio. Quando eu cheguei lá, eu vi um senhor. E ele me perguntou para onde eu queria ir. Eu disse que queria atravessar para outra margem. Então, ele secou o rio e eu atravessei. Quando acordei, o Chico Cabinda, que me ensinava artes da cura, me disse que aquele senhor era Deus. E que para me livrar da doença do Kalundu, eu deveria promover batuques e curar os doentes de espírito. O meu dom é uma dádiva de Deus. E em nome dele eu curo meus doentes. Blasfêmia! Heresia! Você é um desses pretos que os escravos pagam para fazer feitiçaria contra os senhores, amassando-os, por vezes até matando-os. A decisão é sua, senhor juiz. Espero que saiba o que está fazendo. Vamos, Benedito.